Amba, Ana. Também não precisa ficar tão nervosa. Como não? Não fazem ideia do terrível pesadelo que tive outro dia. Que porra de pesadelo? Sonhou que a chifruda cagou o troll e o pediu em casamento depois. Foi a vez da sua irmã fazer o mesmo. Isso do George namorar um cachorro e da Jane ter um filho com o Stephen foi demais. Sabe muito bem que o porquinho é muito froncho e filhinho de mamãe para fazer isso. Mas o pior foi o que sonhei depois que me deixou perturbada. Mais perturbada com o normal. É sério. Sonhei com o troll de bigode e com chapéu e roupa rosa. É verdade. Fizemos isso com ele outro dia desses. Foi muito engraçado. Isso não é engraçado, Mate. Sinto perigo no ar. Tenho a sensação ruim que o troll está prestes a fazer algo terrível. É de ter a maior ideia de todos os tempos, Jorge. Sim, não. A última vez que falou assim, foi bolinado por um touro tarado. Eu tenho culpa se todos os machos gostam do seu traseiro, mas a minha ideia é boa, Jorge. Assim o Dr. Traulonius voltará ao normal e será recompensado. Espero que sim. Não aguento mais aquele traveco atrás de mim. Estou ficando mal falado. Ora. Todos sempre falam mal de você. Até eu. O Dr. Traulonius ficou maluco devido a uma chifrada. Acredito que outra chifrada o fará voltar ao normal. E como vou fazer a chifruda chifrar ele? É só levar ele para passear, daí quando encontrar a chifra da provota ela e põe a culpa nele. Dará certo. E por eu é que tenho que correr perigo? E por não você? Acha que sou idiota? É ruim, hein?